Futuro imediato. O que que vai acontecer no seu futuro imediato? Eu sou o Cigano Igor. Compartilhe esse vídeo, se inscreva em nosso canal aí. Vamos ver o que vem para o seu futuro imediato. Bom, vem uma grande vitória, uma novidade chegando, notícia chegando para você que vai trazer uma grande mudança nos seus caminhos, tá? Eu vejo aqui você prosperando, tá? Eu vejo aqui alegria chegando. Uma pessoa te vigia e quer renovar as coisas com você, tá bom? Uma pessoa te vigia e quer renovar as coisas com você. Eu vejo alguém se declarando para você. Na área do trabalho, eu vejo uma grande mudança acontecendo e você começando a colher, tá? Frutos de uma mensagem relacionada ao trabalho. Vem prosperidade aí. Participe da promoção de Eu Respondo 5 Perguntas por um Valor Simbólico. Nosso WhatsApp é o 2198-655-6776. Compartilhe esse vídeo e se inscreva no canal.